Ao Olavo! Rapaz, o lado dessa curva é rápido demais, ó. Fazendo rápido demais, hein? Tá acelerando. Falei, pegou só a nata agora. Chorei, largado. Essa curva foi massa. Tá pegando as manhas. Chora. Fazendo rápido, falta um pouco de estilo, mas fazendo rápido. Olha lá, pegou o guidão no chão. Oh, ficou play.